Olá, pessoal. Hoje é meu primeiro vídeo que eu vou jogar, sabe? É, a gente vai jogar Tomb, né, Davi? Sim. Então, Davi, esse aqui começou... Então, a gente tá passando em todos os mapas, de todos os níveis. Então, faltou uma estrelinha. Aqui, Davi, seu nível 33. Jogar. Pra... Esse é mais rápido. Vou jogar daí. Eita, você perdeu. Peraí, deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver se dá. Ó, tá gratuito, ó. Se você apertar no gratuito, mas Davi, você não tem que apertar XG. Pera, tá. Davi, você tem que assistir um vídeo pra ganhar o prêmio, tá? Que isso? Pera. So close. Captain Stats. Tô so close. Tá. Não quero, tá aqui, ó. Tá carregando, tá? Tá, Davi. Cadê o XG? Calma, ó. 3, 2, 1. Olha que tem que encontrar o XG ali. E dá. Peraí, tá. Foi gratuito, Davi. Aqui, ó. Agora você pode jogar. Ó, só vou passar esse daqui, ó. Porque tem um monstrinho aqui pra você. Eu vou passar esse pra você. Quer que eu passe esse nível pra você? Não. Calma, só uma pausa, tá, galera? Galera, voltamos, né, Davi? Então, foi muito difícil. Agora ele só tem só 3 rainhos, que eu, porque ele morreu 2 vezes. Eu tô assistindo um vídeo. Entendeu? É só um ciclo de vida nojento e muito repugnante. Boa! É só um vídeo, tá, Davi? Então. Caramba, tá bom. Matheus, você vai lá depois. Nível 34. Você não vê? Morreu? Depois eu é que falo pra ele morrer. Vou assistir o vídeo. Então você não quer ser o vídeo? Sim. Eu quero. Não, eu não vou baixar. O quê? Esse jogo. Eu vou. Mas, e mais um vídeo com a galera, Davi? Esse vídeo é meu. E a galera, Davi, pera. Davi, você vai deixar o vídeo abandonado, é isso? Não. Toma aqui o Tomb. Pera, agora é minha vez, né? Não. É minha vez. Não, você já foi. Ah, não. Ô, Davi, você já foi. Ah, tá bem. Tá bem, já que você quer perder tanto. Só vou passar no meio pra você já. Onde você morreu, tá? Isso trava muito! É que isso aqui tá travando, Davi. Passa a minha fase? Não, tem que, um vídeo. Tomara que a gente não precise comer a peixe. Fala aí, como é que tá o trago? Desde que eu faço isso? Nossa, é só um vídeo. Pra quem?
Pra ninguém, olha. Então é pra quê? É pra jogar, mas... não é pra baixar, não. É muito chato. Tava escrito. Mais difícil do que você pensa. Ó, agora eu vou passar pra você. Agora é sério. Ah, esqueci de pausar o vídeo. Galera, eu fracassei. Oh, oh. Eu devia gastar todas as vidas e morri sem querer. Mas já sei. Calma, eu vou encontrar outro vídeo pra você, tá? Que tal? Amaz, é muito fácil. Até pra você. Amaz, é muito fácil até pra você, ó. Vou te mostrar como se joga. Como é? Você vai ver. Algum tempo depois... Ufa, galera. Ensinei pra ele esse nível 71. Aqui, Davi. Ela já sabe como se joga? Sim. Eu vou olhar pro tempo, galera. É que... Skip, sabe quem diga? Se você quer passar de nível, mas você nunca... A sua família nunca tem que desistir, né? Então não aperta skip. Se você quer que eu consiga, quer que eu pego pra você aquilo ali? Ó, já sei, ó. Baixa, vai pro lado, agora pra cima. Pro lado, agora desce. Viu? E aí? Como foi? Legal? Ó, aperta tap to next level. Que? Uhum. Aí você vai para outro level. Vai, faz como eu fiz, tá? Mas só que tem nível diferente, você consegue. Eu só vou olhar pro tempo, tá, galera? Ai, eu acho que isso vai demorar muito tempo. Ah, e galera, e deixa o joinha pro Davi se alegrar, né, Davi? Tap no next level. Tô na outra fase. Aham. Uhum. É fase difícil ou fácil? Todas as fases são fáceis. Tem nível diferente? Uhum. Mas alguns são iguais. Pra cima, pro lado, agora pra cima de novo. Viu, tap to next level? Parece um robô. Aperta tap to next level. Todos os níveis são fáceis. Uhum. Eita, travou? Ai, foi. É que o telefone trava assim mesmo, Davi. É? Uhum. Continua. Consegui de novo. Ô, Davi, vou avisar mais uma vez. Se dá 14h30 aqui, ó, na Mobis, eu vou ter que pegar pra esse áudio. É, galera, que da última vez que fiz o vídeo, não foi porque tinha aqui só 15 minutos. Aí eu vou ter que botar 14h30 mesmo. Que, Matheus? Ah, deixa. Matheus, consegui. Uhum, tap to next level. Assim por diante. Se você ganhar, aperta tap to next level. Eu não acredito que você já está se formando no fundamental. Eu tô tão orgulhosa. Pessoal, eu tô aqui. Vai ficar com o Rex, Jessica. Não é lá grande coisa. Qualquer um pode ir à formatura. Mas você vai com a namorada. Já apertei. Não se preocupe com seu jantar com Alexis. Nós vamos pagar.
Essa frase é bem igual, né? Não pode ir aqui? Ah, pode ir pra qualquer lado, mas se tiver algum lado que não conseguir. Se tiver algum lado preto, me chama. Agora, quer que eu passe pra você? Desce. Não, faz. É assim. Agora pro lado. Viu? Bom, o que a pandemia fez pra vocês? São meus pais. Eles estão orgulhosos do Bernardo por ele ir para um baile chato, como se fosse importante. Enquanto isso, eu levei o lixo, mas aqui eu estava molhado, sabe-se lá por quê? Então eu que sou ignorado. Eita, Davi, você tem só uns 4 minutos pra que eu cerre o vídeo. Parece um robô. Quer que eu passe pra você? Quer que eu passe pra você? Tá, ó. Não, consigo. Não, ó, pera. É tipo assim, ó, virando pro lado, pra cima, ó. Aí, ó, já peguei. Eu consigo já. Agora vira pro... Agora vai... É o triângulo grandão. Ah, beleza. Ponto. Tapto Netslero. Eu cheguei no futuro, maluco, você não acredita, o que tá cantando, Matheus? Você agora só tem só uns 3 minutos, Davi, para que eu feche o vídeo. Ah, tá escrito em inglês, deixa pra lá, tá? Que Matheus? Mas quando essa fita aqui acabar, eu vou desligar e não vai ter mais ninguém para impedir os poderes malignos. É por isso que eu tenho que achar mais fitas cassetes, senão o futuro já era. Bom, essa é a minha história. Agora eu vou nessa. Espera, a gente pode te ajudar a achar outra fita? Mas esse negócio pé tá aqui. Pega, eu te ajudo? Ó, sobe pro lado, desce. Eita, não é que tá difícil agora? Peraí, vou conhecer outro lado. Aqui você pegou esse lado. Pera aí. Ah, Davi, tem que. Ó, você tem que reiniciar, ó, pra pegar esse lado, sobe. Facinho. Tá pra jogar outro. Mas Davi, você tem que ter. Mas Davi, isso é fácil pra você, tá? Mas eu não consigo. Você tá conseguindo, ó. Tá bem. Mas Davi, tem só uns 2 minutos pra esse jogo, tá? Não, ele não tá aparecendo agora. Eu vou botar o que você queria. Tillis Hop. Só vou botar pra você. Eita, você tem só 1 minuto, tá, Davi? Vamos olhar. Pra eu fechar o vídeo, é. Tá. Pra fechar o vídeo, dá tchau. Não dá tchau, mas dá. Tá 13h22. Se dá 14h30, aí fecha o vídeo. Ó, use fones, mas não precisa, Davi. Tem que só se concentrar pra jogar. Vou aumentar só o volume. Ele tá quase ficando de longe. Que? Vamos, Davi. Ai. Depois, quando acabar o vídeo, fecha o vídeo e a gente brinca, tá? Eita, Davi, travou. Pera aí, galera, só um minutinho. Não, Davi, a gente tá... Então eu vou... Travou. Então, galera, a gente só tem só alguns minutos carregando. Aqui, Davi, rápido. Aqui, Davi. Mãe, eu posso tirar uma foto com o Bernardo nesse momento tão importante? E galera, tchau, tá, Davi? Fala tchau pra galera. Galera, já acabou, já passou de 14h40. Então, tchau e até o próximo vídeo pro Davi, né, Davi? Né, Davi? Então, tchau.